com sambinha? Claro, isso aqui toca tudo, mano. Isso aqui é o som do futuro. E aí, curtiu o som do futuro? A torre de som Aiva T2W02 Chega com 2.300 watts de potência RMS, RGB Color Lights, entrada para instrumento e microfone. controle tudo pelo celular pelo aplicativo Aiva. É potência, estilo e tecnologia para surpreender em qualquer jogo. Saiba mais em aiva.com.br.